Era uma vez, no coração de uma floresta mágica, um reino secreto onde apenas os pássaros habitavam. Esse era o reino dos pássaros, um lugar onde as árvores eram altas como castelos e os rios brilhavam como prata. Nesse reino viviam pássaros de todas as cores e tamanhos, mas o mais conhecido de todos era o papagaio Fred. Fred era um papagaio muito especial. Ele tinha penas verdes brilhantes, olhos curiosos e uma inteligência que deixava todos maravilhados. Além disso, Fred tinha um dom único, e ele conseguia falar a língua dos humanos. Isso fazia dele o pássaro mais sábio e conselheiro do rei, uma águia majestosa chamada Áquila. Certa manhã, algo muito estranho aconteceu. O céu, sempre azul e iluminado, ficou cinza e triste. Os pássaros perceberam que algo estava errado, pois as flores começaram a murchar e os rios a secar. Todos no reino ficaram preocupados, e o rei Áquila convocou uma reunião de emergência. Algo muito grave está acontecendo com nossa floresta, disse o rei com uma voz séria. Precisamos descobrir o que está causando esse problema e como podemos salvar nosso lar. Foi então que o papagaio Fred, sempre corajoso e curioso, levantou-se e falou: Majestade, eu me ofereço para investigar o que está acontecendo. Vou voar até os confins do reino e buscar respostas. Todos os pássaros aplaudiram a bravura de Fred, e o rei Áquila confiou a ele essa importante missão. Fred partiu imediatamente em sua jornada. Ele voou por montanhas altas, sobrevoou vales profundos e cruzou rios largos. Durante sua viagem, encontrou outros pássaros que lhe contaram histórias de uma misteriosa bruxa chamada Corvina. Corvina vivia na montanha mais distante que, segundo rumores, havia lançado um feitiço sobre o reino para roubar toda a alegria e beleza da floresta. Sem hesitar, Fred decidiu que precisaria enfrentar Corvina para salvar o reino dos pássaros. Ele voou até a montanha e encontrou a bruxa em sua caverna sombria. O que você quer, papagaio falante? Perguntou Corvina com um sorriso maldoso. Vim aqui para pedir que você desfaça o feitiço sobre nossa floresta. Respondeu Fred com firmeza. O reino está murchando e os rios estão secando por causa de sua magia. Corvina olhou para Fred e riu. E por que eu faria isso? Perguntou ela. Eu gosto da tristeza, gosto de ver o mundo cinza e sem cor. Fred sabia que precisaria usar toda a sua esperteza. Ele então teve uma ideia brilhante. Corvina, você sabia que existem histórias incríveis lá fora, no mundo dos humanos? Histórias cheias de cores, aventuras e emoções. Se você me deixar contar algumas dessas histórias para você, talvez mude de ideia sobre a tristeza. Intrigada, Corvina concordou. E assim, Fred começou a contar histórias sobre o mundo dos humanos, cheias de risos, coragem e amizade. A cada história, o coração de Corvina amolecia um pouco. No final de várias horas, ela não conseguia mais esconder um pequeno sorriso. Muito bem, papagaio Fred, disse ela finalmente. Suas histórias me tocaram. Vou desfazer o feitiço. Com o movimento de suas mãos, Corvina libertou a floresta de sua magia sombria. O céu voltou a ficar azul, as flores começaram a florescer e os rios voltaram a brilhar. Fred voltou ao reino como um verdadeiro herói. O rei Áquila o parabenizou, e todos os pássaros fizeram uma grande festa em sua honra. A partir daquele dia, Fred continuou a ser o conselheiro mais sábio e querido de todos, e, sempre que o reino precisava de ajuda, ele estava pronto para agir. E assim, o reino dos pássaros viveu para sempre em paz, cheio de cores e alegrias. E o papagaio Fred? Ele continuou a contar suas histórias, não só para Corvina, mas para todos os que quisessem ouvir. Se gostou, deixe o like e se inscreva no canal.